página e essa história ter esse fim. São tantas marcas, tantas noites sem dormir e as mentiras que deixou aqui. São tantas brigas e ofensas, tudo que é tua presença. Um dia já me fez sentir assim. Que vivemos foi em vão. São tantas fotos espalhadas, tantas cartas já rasgadas, toda altura nessa vampidão. São tantos medos escondidos, tantos vivos retraídos, a lembrança de quem foi a lição. A Job Produções produz os programas Sleepers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros. Festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD.